Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Olha, tô aqui de chapéu com esse sol muito quente de manhã. Logo cedo já é um sol agressivo aqui na roça e a gente tem que se proteger, né? Aqui eu tenho chapéu para todos os lados. Hoje eu perdi o meu chapéuzinho, aquele diabinha caída, e peguei do abençoado. O abençoado agora tá usando um chapéu bem. Grande com a aba bem grande, mas olha a gente é assim aqui na roça. você fala assim, eu vou fazer o almoço. ai, ah, que que eu vou fazer de mistura. Vamos ver que que tem gente hoje eu quero mostrar para vocês pé de quiabo. Olha, eu tô com um pé de quiabo, mas não dá para acreditar o tamanho dele e a quantidade de quiabo que ele produz. Vamos lá para vocês ver. Olha, gente, aqui a gente tem que andar, não é fácil não. Vai na horta de verdura, pega um cheiro verde, pega um pé de alface, tem com fartura, mas você tem que buscar. Não é como aí na cidade, que você vai no supermercado. Olha, gente, aqui que coisa mais linda que tá o meu pé de maracujá. Olha para vocês verem. Mas, olha, tem cada maracujá. Que tá a coisa mais linda. Mas eu confesso um segredinho para vocês. Eu sou muito impossível aqui na roça. O abençoado nem sonha. Eu cato aquelas mãosadas de adubo e jogo nas plantas. O pé de chuchu cai rama para o chão e dá chuchu até no chão. Quiabo a mesma coisa. Maracujá tá a coisa mais linda. E eu vou mostrar para vocês a fartura de um pé de quiabo. Que coisa mais linda! Olha, gente, o tamanho dele. Olha, o sol tá bem forte. Mas, olha, eu vou mostrar para vocês a quantidade de quiabo que tem nesse pé. Olha, eu tô com uma bacia e uma faca aqui. E nós vamos colher. Olha, gente, esse é o tamanho do pé de quiabo: um pé de quiabo. Essa aqui é uma variedade, porque os outros pés de quiabo meu não dá desse jeito. Olha, ele solta os galhos e cada galinho vem uma quantidade de quiabo. Olha, não tem um galho que não tem quiabo. Olha para vocês ver que coisa mais linda. Eu vou colher aqui e vocês vão ver a quantidade de quiabo que vai dar esse pé. Olha que tem uma pequena roça de milho que daqui uns um dias já tenho milho para fazer pamonha, curau, bolo e eu vou estar tá gravando vídeo para vocês de uma pamonha diferente que eu aprendi a fazer. Olha aqui para vocês ver, tem quiabo e já tem a florzinha que vai sair mais. Olha aqui a fartura gente esses menoreszinhos dá para gente colher assim olha mas os maiores tem que ter a faca olha. esses aqui dá para gente estar tá fazendo assim olha olha ele sai facinho mas os maiorzinhos tem que ter a faca ó eu pus a coloquei aqui a vasilha na sombra porque o sol tá muito forte olha a quantidade que deu aquele pé. Olha, acredito que aqui tem mais de um quilo. É de dois em dois dias eu faço essa colheita. O pessoal aqui tem hora que fala assim, ai, ah, eu não aguento mais ver quiabo, mas vamos comer, tenha fartura, por que não? Olha, e uma dica que eu vou ensinar para vocês, eu não sei, muita gente sabe, os mais experientes têm esse conhecimento. Olha, esse quiabo tá muito grande. Como que eu sei se ele tá bom antes de colocar a faca? Ó, quebrou a pontinha. Esse é o segredinho. A gente vai no supermercado ver tanta gente fazendo isso aqui. Olha, quando ele não quebra, ele tá duro. Aí não nem adianta você colher, tirar ele do pé, né? Eu deixo para amadurecer para fazer semente para o outro ano. Ele seca, ele grana e seca. Olha que só daquele pezinho a maravilha a fartura, mas eu vou estar tá mostrando outro pé para vocês que é diferente daquela variedade que a gente aqui planta e de repente ele sai diferente. Não que a gente plantou uma semente diferente, esse aqui saiu desse jeito, é toda essa semente mesmo, mas sai algum diferente. Olha, pessoal, o sol aqui agora está muito quente. Olha, nove e pouco da manhã e já tá desse jeito. Olha esse pé como que tá. Ele tá até torto de tanto quiabo, mas por quê? Os quiabos já tão grandes, esses de baixo aqui não vai dar para aproveitar. Olha, ele não vai quebrar a pontinha. Ó, tá duro, tá bem duro. Então aqui eu vou aproveitar só esses da ponta mesmo. Olha, esses menores. Olha, mesmo esse aqui já tá duro. Olha lá que beleza, como ele tá pesado. Olha, gente, agora o que, que nós fazemos aqui? Esses grande que ficou lá no pé, a gente deixa, ele vai secar e às vezes nem precisa plantar. Ele cai no chão já germina para a nova colheita, só que ele vai nascer na época dele para agosto, setembro, outubro já começa a nascer os pezinhos de quiabo, fora aqueles que a gente já planta, né? Para ter a fartura aqui da roça. Gente, agora eu vou pegar uma cebolinha de cheiro para fazer com o quiabo. Olha, aqui a, meu, a minha horta eu não vou mostrar para vocês, não, que eu tenho até vergonha. tá no mato danado. Aqui nós só plantamos alface. E agora estamos refazendo a horta, porque só chove que é uma benção e a gente precisa, né? Mas aqui a cebolinha de cheiro eu nunca deixo faltar. Sempre acudindo para não deixar acabar essa variedade que é muito boa e eu gasto bastante. Gente, olha a fartura da roça, que benção! Olha, esse tanto aqui foi daquele pé gigante e um pouquinho do outro, porque o outro já endureceu. A gente não deu conta de comer tudo. Olha que beleza! Essa é a nossa fartura aqui. Custa um pouco de trabalho, de suor e às vezes até dinheiro mesmo. Aqui a gente tem que comprar um adubo, tem que comprar às vezes até algum esterco que aqui não vence. Eu tenho muita coisa para jogar esterco, mas olha, vale a pena. É um produto orgânico, é um produto que a gente colhe a hora que quer fazer. Olha, vale a pena. E eu espero vocês para o meu próximo vídeo. Eu espero que você saiba fazer um quiabo aí delicioso. Às vezes aí é, eu não sei, eu acho muito difícil. Vai lá no meu canal, eu tenho um vídeo gravado como que faz o quiabo sem baba. E olha que eu gosto de fazer aqui pedaços assim grande, cortado em cubinhos grande. Que fica mais saboroso e meu abençoado e o resto do pessoal aqui em casa gosta. Mas vai lá que você vai aprender a fazer um quiabo sem baba e sem colocar água. E eu espero você para o meu próximo vídeo. Até lá, olha, gente, o jeito certo de preparar um quiabo para ficar bem gostoso. Eu gosto dele nesse tamanho. Olha, fica uma delícia, fica saboroso. Você sente o gosto do legume que é o quiabo muito gostoso e muito saudável para a nossa saúde, agora aqui eu preparei, olha. Para acompanhar esse delicioso quiabo, cebolinha de cheiro, cebola de cabeça, meia cebola de cabeça e dois dentes de alho bem grande. E nós vamos fazer ele afogadinho numa panela de ferro, sem colocar água. Olha, gente, esse quiabo é uma variedade especial, muito fortaleza.